Eita, pega, furou. Só fui falar. Você não troca a bombinha, né? Mesmo se tivesse trouxado, tinha furado. Tem que remendar. Ah, mas às vezes é pequenininho, pelo menos pra ir, né? Tu pulso? O braço tá doendo, hein? Tá andando meio pra burro, mano. A marcha ainda. A marcha ainda que eu tô apanhando. Enfiar o pé e trazer? Enfiar o pé e abaixar? Eu tô achando ela estranha, meu. Ainda bem que é o traseiro. Olha os caras. Alcançamos os caras. Os caras estão lá na maciota. Presta pra gente. Se eu soltar um barrão, tá preparado. Rapaz, ontem eu caguei 4 vezes, cara. Desinteria, tô desidratado. Misericórdia. Falei, mano, não dá pra limpar com folha, desinteria.